Cheiros da terra e faço sabonetes artesanais. E nesse vídeo eu vou conversar um pouquinho com vocês sobre a soda cáustica, porque eu recebo muita pergunta das pessoas falando: nossa, nossa, como que eu vou trabalhar com soda cáustica no meu sabonete? Ah, eu tenho medo de mexer com isso, é perigoso. Gente, o que eu posso falar pra vocês é que você seguindo todos os protocolos de segurança, trabalhando certinho, não tem problema, tá? Em relação em ter soda cáustica no nosso sabonete, o que acontece? Todo sabonete leva soda cáustica. Acontece que a reação química entre as gorduras e óleo mais a soda cáustica resulta em sabão e glicerina. E depois de acontecer essa reação, que se chama saponificação, não existe mais soda aqui dentro. Aqui contém apenas sabão e glicerina e muito cheirinho gostoso, né? O que vocês precisam entender também é que cada formulação, cada óleo que você colocar na sua formulação vai precisar de uma quantidade correta de soda cáustica para acontecer a saponificação. Se você usar um óleo, dois, três, quatro óleos, você vai precisar entender esses óleos para você poder fazer a conta e colocar a quantidade correta para que ocorra de uma forma certa a saponificação. De resto, é super tranquilo. Depois eu vou fazer um vídeo aqui para vocês mostrando como que eu faço a manipulação da soda cáustica com segurança, seguindo os protocolos, e vocês vão ver que é super tranquilo e dá super certo aí, tá bom? Espero que tenham gostado do vídeo. No próximo eu trago aqui fazendo a manipulação da soda, tá bom?